talking to you broke bitches. I got money now. All a nigga understand is since that check came in. The noose got drunk off the goose, yeah, thinking that I'm too pumped, getting caught with a few thoughts, cause I'm too pumped. If I'ma fall apart, it's my part, right? And I don't need any more love, that's a lost fight. She gon' turn and look at me, what's the cost like? E aí galera, só de boa com vocês? Estou aqui com o Galaxy A30s pra fazer mais um testezão pra vocês. Desta vez vou estar rodando no Ultra com sombra. Lembrando que o A30 é da minha ROM, pessoal. Olha a capinha do celular dela aqui. Insana, galera. Vai vendo, vai vendo. Eita! Já estou aqui no lobby. Vou mostrar pra vocês. Ele está no Ultra, pessoal. O último teste que fiz nele foi Ultra FPS alto. Vou estar usando DPI, lembrando. E já eu passo pra vocês a DPI, ó. Vou colocar aqui sombra e brilho. No Ultra, sombra e brilho, alto FPS. Sensibilidade tá na tela pra vocês. Bora lá para o videozão insano. Nessa intro aí, foi a primeira gameplay que eu gravei. Estava usando 960 DPI. Não achei, pessoal, o desempenho muito bom. Daí, nessa aqui que eu estou jogando agora, eu baixei para 560 DPI. Agora eu vou trazer um novo formato de vídeo para vocês. Vai ter início, meio e fim do vídeo. No início é a introdução, como sempre. No meio do vídeo vou falar o que eu achei do desempenho, se tá bom, o que eu achei ruim. E no final eu vou concluir dizendo se vale a pena pegar ou é melhor pegar outro aparelho, tipo um Moto G8, qual que rodou melhor, no Ultra com sombra. E durante o vídeo, pessoal, vocês vão assistindo aí, tirem suas dúvidas aí. Depois deixa seu comentário aí, o que você achou, beleza? Bom vídeo pra vocês, já eu volto. O que eu estou achando, galera, do desempenho? Tá incrível, mano. Até agora tá show. Bora ver se ele vai aguentar rodar liso até o final.
Bora lá então, pessoal, vou dar a minha opinião. Como vocês puderam ver no vídeo aí, pessoal, rodando liso no Ultra, com sombra, brilho. Não tá 100%, galera, mas dá pra jogar sim. Não recomendo jogar com sombra, pessoal, só Ultra mesmo, FPS alto. Quais as vantagens do A30S? Galera, eu gosto muito da sensibilidade DPI dele. Você pode jogar sem DPI, não precisa ficar aumentando, que a sensibilidade não é muito lenta. Outra coisa é porque ele tem um gravador de tela nativo, pessoal. Você só puxa a barrinha ali, já aperta e já sai gravando aquela gameplay. E são esses, pessoal. O ponto positivo dele, incrível. O ponto negativo não tem, não achei nenhum problema para reclamar. E no final do vídeo eu volto para dar opinião. Qual é melhor, A30S ou Moto G8 normal? Bom vídeo para vocês. Vou esperar. Pessoal, estou de volta, pessoal. Galera, quem que rodou melhor no Ultra com sombras? Galaxy A30S ou Moto G8 normal? Pessoal, eu achei o desempenho do G8 muito melhor, pessoal. Vocês viram no vídeo passado aí, né? Confere lá, se você não assistiu, tire suas dúvidas lá. Eu achei o G8 melhor. Se você tá querendo comprar um celular para rodar com um desempenho incrível, pegue o G8 normal, que é muito melhor, beleza? Mas lembrando que o Galaxy A30S, pessoal, tem uma câmera melhor e um gravador interno para você gravar seus gameplay, beleza? Esse foi o vídeo, pessoal. Espero que vocês gostem, tenham gostado do vídeo aí. Não esqueça de deixar aquele likezão. Você que é novo aqui, se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos, beleza? Fui, galerinha. Até o próximo vídeo.